Esta é uma atividade motivada pela revista Perseu, História, Memória e Política. Esse volume, né, traz o dossiê Revolução e Cultura. Além da coletânea de artigos que está disponível na revista, uma das suas partes também são os cadernos de documentos e os cadernos de fotos. E para conversarmos um pouco a respeito dessa temática que hoje também está sendo muito debatida, nós trouxemos e contamos com a contribuição da Iole e do Marco Piva, né? A Iole é atualmente conselheira aqui do Conselho Curador da Fundação Perseu Abramo e foi responsável pela área internacional durante 8 anos no Partido dos Trabalhadores. Tem uma das nossas referências no debate a respeito da política internacional do PT. O Marco Piva defendeu recentemente, né, agora em 2016, a sua dissertação de mestrado na Universidade de São Paulo, cujo título foi A Revolução Sandinista e a Política Internacional do Partido dos Trabalhadores para a América Latina na década de 1980. Além disso, escreveu também 2 livros, né, Nicarágua, Um Povo e Sua História, publicado pela Edições Paulinas, e Fazendo Amor na Nicarágua, pela editora Vozes. Além dessas contribuições, nós também trazemos no nosso caderno 2 artigos que estão presentes no caderno de documentos sobre a Revolução Nicaragüense. Esses artigos, esses documentos, eles foram extraídos do Boletim Nacional e que também está disponível em breve para consulta, né, que estão sendo digitalizados na nossa base de dados. Então, você que nos assiste, em breve também terá mais esse instrumento, mas essa fonte de pesquisa e informação, que são os jornais do Boletim Nacional, que estarão digitalizados. Além do Boletim Nacional, na nossa revista também trazemos documentos de outros órgãos de circulação nacional do partido. Então, já fica o nosso convite para entrar e conhecer um pouco mais também desse material. Especificamente com relação ao tema do nosso caderno de documentos, o primeiro artigo do Marco Piva que encontra é um artigo que ele elaborou a respeito da sua experiência na Nicarágua entre 1981 e 1985, um dos períodos mais desafiadores, né, Marco? Da Revolução Sandinista. Ele foi publicado no Boletim Nacional. No número 16, vocês podem, no número 15, desculpa, vocês podem consultar um relato especial para o Boletim Nacional do nosso companheiro Marco Piva, que à época acabava de voltar da Nicarágua. Então, esse é o jornal em que está disponível esse artigo. O outro, também do Boletim Nacional, esse, um artigo que foi um documento também que foi publicado e que nós reproduzimos nessa edição. A Nicarágua, uma revolução derrotada? Que faz parte do exemplar de número 50 do Boletim Nacional, né? E olhe, Marco, obrigado por estarem conosco. É um prazer recebê-los, né, para essa conversa a respeito de um tema tão importante. Vamos começar com o Marco. Marco, você foi representante do Partido dos Trabalhadores junto à Frente Sandinista. Em sua dissertação de mestrado, você relatou a sua experiência individual, né? Você disse que ela fazia parte de uma política de solidariedade desenvolvida pelo PT. Tendo em vista essa informação e também o um relato feito no Boletim Nacional em 1990, como nós mostramos aqui, nós gostaríamos de ouvir você também sobre como se constituiu e foi pensada a política de solidariedade internacional dentro do PT nos anos de 1980. Quais são os sujeitos, quais são as ações que foram propostas, qual foi esse envolvimento, quais foram os recursos destinados? Em primeiro lugar, a fundação do PT coincidiu com a eclosão dos movimentos revolucionários na América Central. E isso trouxe para dentro do PT uma discussão muito importante, porque na mesma época havia já o movimento Solidarnosc na Polônia, que também questionava a hegemonia da União Soviética diante dos seus países, satélites, digamos assim. Então, dentro do PT, até talvez pela sua territorialidade, estamos na América Latina, digamos que a vertente latino-americanista, ela acabou prevalecendo,
por conta de que havia, de fato, alguns pontos coincidentes com a própria criação do PT. Por exemplo, na Nicarágua, especificamente, a Frente Sandinista trazia no seu programa de governo alguns aspectos diferenciados daqueles movimentos revolucionários tradicionais. Então, por exemplo, a própria existência da economia mista, ou seja, funcionamento de uma economia estatal com uma economia privada, a questão da democracia, no sentido da possibilidade de existência de mais partidos políticos e com eleições periódicas, além de uma série de questões que, de certa forma, rompiam com a visão tradicional de uma revolução mais dura. Sem falar numa coisa muito importante, que para nós, particularmente no Brasil, tinha um significado especial, que foi a participação dos cristãos no processo revolucionário, inclusive na luta armada. Alguns comandantes da Frente Sandinista eram católicos, inclusive padres. E isto, de certa forma, colocou a teologia da libertação naquele momento como um elemento bastante importante para os países latino-americanos. Então, respondendo um pouco mais objetivamente a sua pergunta, eu acredito que a feliz coincidência da criação do PT com o surgimento desses movimentos revolucionários na América Central proporcionaram uma vocação latino-americanista para o PT. Bom, e nossos desfechos, né? E olha, dentro dessa temática, né, sobre essas experiências revolucionárias com as quais o PT tem mantido contato, o relacionamento com Cuba tem se destacado, né, tem sido uma temática constante em nossos debates, né, e hoje ocupa uma parte significativa do nosso caderno de documento. Nesse sentido, como que você vê atualmente esta relação? Bom, Isabel, antes de mais nada, quero agradecer o convite para estar aqui e também cumprimentá-los pela iniciativa de publicar a revista com este tema neste ano que se completam 100 anos da Revolução Sim. Russa e que o tema da Revolução, seus aspectos culturais, foi de fato um tema bastante importante, bastante debatido. Eu acho que mais que nunca nós temos que recuperar essas experiências históricas e refletir sobre elas. Então, pegando um gancho aqui com o que disse o Marco, o PT foi fundado em 1980, portanto, trata-se de uma geração profundamente influenciada pela Revolução Cubana, que aconteceu em 1959. Aliás, esses movimentos todos da América Latina tinham uma grande inspiração naquilo que havia se passado naquela pequena ilha e com aqueles heróicos lutadores que haviam não só derrotado uma ditadura, mas resistido contra os interesses, contra os ataques, inclusive ataques militares da maior potência imperialista do mundo, os Estados Unidos. Então, aquele era um exemplo que contagiava e que fazia todo mundo achar que lutar e vencer era possível. Então, quando o PT surge em 80, ele já surge com esse sentimento de solidariedade, de admiração por Cuba. E vale lembrar, inclusive, que alguns dos seus principais integrantes, não os principais, mas alguns dos seus importantes integrantes, já tinham uma relação anterior, porque haviam lutado contra a ditadura militar no Brasil e Cuba havia sido um ponto de apoio, né, os exilados, para aqueles que tiveram que fugir do país por conta da perseguição da ditadura. Então, eu diria que a admiração, o respeito e o apoio ao processo cubano está ali como embrião na fundação do PT. E é muito interessante verificar que o PT completou 37 anos, o Brasil mudou muito de lá para cá, Cuba passou por transformações de lá para cá, mas eu posso falar tranquilamente que esta relação, essa admiração, essa amizade, esse apoio mútuo nunca sofreram abalos. A revista traz várias resoluções, seguidas resoluções, em que o partido se pronunciava, por exemplo, contra o bloqueio econômico. E se você pegar as últimas resoluções, isso permanece lá. É muito comum o PT enviar, agora menos, mas durante um determinado período, lembrando que o Brasil reata relações diplomáticas com Cuba em 86, o PT começa a enviar expedições a Cuba, quer dizer, expedições turísticas de turismo político a Cuba para manifestar solidariedade. O PT participa também de
todos os encontros internacionais de solidariedade a Cuba, seja os que são feitos lá, seja as iniciativas aqui. Então, nós podemos dizer que há uma consistência nessa relação. O que é causa e consequência de uma relação de amizade que se estabeleceu entre as duas grandes lideranças desse processo, o Luiz Inácio Lula da Silva e o próprio Fidel Castro. A revista também, eu digo porque quem quiser conhecer, a revista traz um testemunho disso, que é a troca de correspondência entre eles, muito amistosa, tocando em temas políticos difíceis, mas e com isso eu concluo, para não me alongar, mas para responder sua pergunta sobre o momento atual, quer dizer, além de poder dizer que essa relação nunca sofreu abalo, além de, depois a gente pode falar sobre isso, dos dois atuarem conjuntamente no Foro de São Paulo, né? E a gente pode até conversar sobre isso depois, mas aqui me chamou muito a atenção quando eu li essa carta do Lula ao Fidel, de 94, em que ele dizia assim: Hoje, como partido de oposição, ele estava falando do PT, hoje, como partido de oposição, amanhã, como partido de governo, o PT envidará todos os esforços para a plena reintegração de Cuba à comunidade americana e para que seu povo possa seguir o caminho do progresso econômico, social e político sem qualquer tipo de constrangimento exterior. Se a gente pegar as ações do governo brasileiro, quando nós, de fato, éramos governo, a gente pode verificar, seja o Porto de Mariel, seja os esforços para construir a CELAC, seja os esforços para que Cuba fosse reintegrado à OEA. Ou seja, é muito interessante verificar que anos depois, de alguma maneira, aquela promessa feita numa carta pessoal foi efetivamente cumprida. Então, eu acho que esse é um testemunho de quanto essa relação de irmandade permanece ativa e potente. E uma relação também de reciprocidade, né? E olhe, nesse sentido. Bom lembrar que eles também nos apoiam, estamos agora nós vivendo momentos difíceis e a solidariedade dele a nós, ao nosso processo, tem sido irrestrita. Você poderia comentar um pouco a respeito? Em todos os fóruns que Cuba participa e todas aquelas iniciativas internacionais que nós temos promovido para denunciar o golpe, para denunciar o que este governo, atual governo, está fazendo, Cuba sempre manifesta ativamente a sua posição, né, sua posição absolutamente crítica ao que o governo do país, deste governo ilegítimo, golpista, está realizando, e o seu apoio à legítima presidente eleita e agora também ao nosso companheiro Lula, que, como todos sabem, está sofrendo um processo absurdo, que tem como objetivo, evidentemente, impedir que ele possa voltar a ser candidato e vencer as eleições e governar o país. Sim, uma relação de longa data com as suas conquistas, com os seus desafios também, né? Esses laços que vão sendo reforçados. Essa é uma questão de DNA. Os revolucionários têm um DNA. Então, essa questão da solidariedade, ela nasce e morre de mãos dadas. Ou seja, a gente, quando fala de revoluções, é impossível não falar de solidariedade. E é nesse sentido, retomando o assunto das relações do PT com a Nicarágua, é que é importante verificar que, mesmo sendo a Frente Sandinista ainda um partido assim distante da gente, e a gente um partido muito novo, é como se essa irmandade já tivesse sido construída a longa data. Eu digo isso porque nunca houve, da parte nem da Frente Sandinista, nem da parte do PT, nenhum tipo de restrição de convivência, de diálogo político. E mais ainda, o PT foi o partido que organizou uma brigada médica de solidariedade à Nicarágua. Isso, inclusive, está nos documentos, nas memórias do partido, na própria dissertação que eu fiz, que foi constituída em 1984, foi enviada para Nicarágua, porque a Nicarágua já passava por um processo de uma forte agressão imperialista dos Estados Unidos, naquela época, na administração Reagan, e a necessidade de apoio, do ponto de vista de mão de obra especializada, era muito grande, especialmente na área da saúde. Então, o PT, já naquela época, como medida concreta, enviou por um período de 2 anos médicos e enfermeiros para trabalhar nos lugares mais remotos da Nicarágua, nos lugares inclusive perigosos, onde se corria risco de vida,
para que pudesse ajudar de uma forma muito efetiva o povo da Nicarágua. Isso sem falar das brigadas de colheita do café e de algodão, que também foram organizadas aí não somente com o PT, mas por vários movimentos sociais e outros partidos de esquerda, que também demonstravam na prática essa solidariedade. Então eu acredito que quando isso se institui, é difícil você quebrar esse sentimento tão forte que vigora entre os revolucionários. E essa solidariedade, que tem as suas raízes aqui, né, nacionalmente, ela tem onde ela está nesse território, mas ela também traz esse desdobramento internacional. Quando a gente pensa nessa solidariedade nos diversos momentos, estamos identificando uma solidariedade política, no sentido da construção, mas também uma solidariedade que se desdobre em ações no país, né? E nesses momentos de crise, na avaliação sua e da Ioli, o que que essa solidariedade tem significado? Quais impactos que ela traz para dentro da nação, dessa construção? A solidariedade é um elemento da ação política, sim, que deve estar, inclusive, e sempre, nas questões programáticas do PT e de outros partidos de esquerda. E é nessa direção que eu acredito que na América Latina, e eu acho que a Ioli pode falar melhor sobre isso, embora eu tenha participado do início da construção do Fórum de São Paulo, é exatamente essa instância que aglutina os partidos de esquerda, é a representação máxima desse diálogo e dessa solidariedade ativa, né? Não resta dúvida que o Fórum de São Paulo, que é tão combatido e tão desconhecido, né? Porque se fala do Fórum de São Paulo como se também fosse uma grande instância clandestina, na verdade é uma instância de um diálogo político, de ação política, que traz muito resultado. Por quê? Porque o que nós precisamos hoje, se trouxemos para a nossa realidade atual, é exatamente pensar e repensar a América Latina permanentemente. E a gente não consegue fazer isso olhando para o próprio umbigo. Então, a troca de experiências, a solidariedade, a maneira como nós encaramos os desafios, as limitações de ser governo, elas perpassam uma discussão permanente. E nesse sentido que eu acredito que o Fórum de São Paulo, entre outras iniciativas, é aquele que melhor representa esse sentimento. Sim, nós vamos conversar dele também, né, Ioli? Você quer completar, Ioli? Não, eu acho que o Piva falou muito bem. Só citar até exemplos concretos do que ele disse, né? Em momentos, com relação à Venezuela, sabem que a Venezuela também está sofrendo, resistindo bravamente a um cerco grande, um cerco da direita, do imperialismo. E ela tem resistido muito por conta da politização do seu processo interno, mas também muito por conta dessa solidariedade internacional. E nós, ao mesmo tempo, também podemos dizer que, infelizmente, isso não foi suficiente para impedir o golpe, mas que a denúncia do golpe no exterior, furando inclusive o bloqueio das grandes cadeias de televisão, que tratava o impeachment como se fosse um processo normal, natural, democrático, jurídico, nós furamos este bloqueio internacionalmente graças à solidariedade na América Latina e aí também em outras regiões do mundo, a solidariedade internacional, que começou a publicar e divulgar lá fora as nossas versões, e isso possibilitou que pelo menos a imprensa internacional se interessasse por contar esta outra narrativa. Então, são exemplos concretos de como essa solidariedade é fundamental. E em tempos de revolução, né, já que o assunto... Em tempos de revolução, mais ainda. Né, assim, os processos revolucionários, isso, nós podemos citar distintos exemplos, mas os processos revolucionários, principalmente aqui na América Latina, essa solidariedade internacional, inclusive gente que foi lutar lá, né, lutar diretamente, é uma das grandes forças desse internacionalismo socialista, comunista, é uma das grandes armas, digamos assim, que os trabalhadores que lutam, né, contra a opressão possuem ainda hoje. Né? E é algo a ser resgatado sempre. Memorada. Piva, na sua dissertação, você fala sobre o internacionalismo petista como uma vocação latino-americana.
Como se deu essa aproximação do PT com a esquerda da América Latina? Assim, sabemos que essa questão foi uma questão que ocupa muito um debate dentro do partido. Em que contexto esse debate se deu e quais são os seus elementos principais? Olha, esse debate, ele aconteceu num contexto também de questionamento da própria União Soviética. Então, como eu dizia anteriormente, correntes dentro do partido se degladiavam um pouco em relação a qual narrativa, ou qual postura, na verdade, o partido, do ponto de vista do internacionalismo, deveria aderir. E acredito que acabou aderindo, de uma certa forma ou de outra, a todos os aspectos que, de certa forma, expressavam um socialismo democrático, um socialismo comprometido, um socialismo internacionalista. Então, embora na época se ocorreram assim, debates homéricos, né? Eu lembro de reuniões onde se discutia muito se tinha que se apoiar os movimentos revolucionários da América Central, particularmente, ou o Solidarnosc na Polônia. Na verdade, a gente fazia um debate que só engrandecia o PT. Um debate aquecido. Exatamente, aquecido e que engrandecia na medida que não se perdia ali o foco principal, que era construir um partido dos trabalhadores com uma vocação internacionalista e, dentro dessa vocação internacionalista, a opção pela América Latina. Por quê? Porque, do ponto de vista até estratégico, territorial, tinha uma proximidade e uma necessidade dessa articulação. Eu lembro que, quando eu fui enviado como representante do PT junto à Frente Sandinista, era muito interessante esse diálogo, porque os sandinistas queriam entender o que era o Partido dos Trabalhadores, que com uma figura como Lula aparecia com tanta força e ainda num período ditatorial aqui no Brasil, né? E quando a gente falava sobre a origem do PT, sobre como funcionava, a admiração mais crescia entre os sandinistas. Por quê? Porque os pontos em comum eram muitos. Mesmo que anteriormente os contatos eram escassos, ou seja, não havia um contato formal antes da ascensão dos sandinistas ao poder entre o PT e a Frente Sandinista. Então, é como se fosse um amor à primeira vista que foi transcorrendo assim de um jeito muito, muito interessante e orgânico, porque não era só uma coisa de manifesto, de denúncia contra a agressão imperialista, que naquele momento já cobrava muitas vítimas, né? Mas era uma coisa de fato muito, muito concreta. E eu costumo dizer o seguinte, né? O melhor de toda a experiência, aí no caso mais individual, o melhor de toda a minha experiência individual é poder estar vivo para contar essa história para vocês. Porque viver uma guerra não é viver uma trivialidade. A gente aqui vive muito a violência, sem dúvida, do dia a dia. É uma guerra civil não declarada. Mas quando você tem uma guerra, é uma guerra política de um país pequeno contra a maior potência militar do planeta, não é uma coisa fácil, porque você está... Estamos aqui conversando hoje. Ah, que legal, trocando ideias e tal. Aí a gente pergunta amanhã, olha e morreu. Por que morreu? Porque teve um ataque e foi um ataque terrorista do imperialismo. Então se perdiam muitas vidas queridas, familiares, amigos. Então, a guerra não, ela trouxe para Nicarágua um prejuízo imenso do ponto de vista econômico, porque não se tratava de simplesmente, então vamos investir mais em saúde, educação. Não, você tinha uma necessidade militar, você tinha que se defender militarmente de uma agressão externa. Então, nesse sentido, também é importante que a gente reflita sobre como e em que condições as revoluções se dão. Porque a revolução não é um passeio, ganhamos e agora está tudo certo. Não, pelo contrário, revolução implica contra-revolução. Nós aqui no Brasil vivemos isso, ainda que de uma forma não declaradamente violenta do ponto de vista armado, mas é uma violência jurídica, midiática, é uma contra-revolução que se instala. Então, nesse sentido, estudar as revoluções
é muito importante e necessário para todos nós. É uma disputa de narrativa constante, né, Marco? Sem dúvida nenhuma. É uma narrativa, eu como jornalista, que também tive a oportunidade de cobrir esses eventos na América Central, era um trabalho que constantemente brigava com a narrativa oficial, o mesmo que hoje se dá em relação à Venezuela. Quer dizer, a imprensa distante de uma realidade querendo impor o seu ponto de vista. E eu lá na época vivendo situações dramáticas, passando essas informações como um contraponto. Então, é muito difícil, porque você tem uma briga de narrativas que a solução ou a resposta passa muito pela formação política. Eu, inclusive, escrevi dois livros sobre a Nicarágua. Um deles, por exemplo, eu acho que eu não escreveria de novo. Porque também, não que eu estivesse alterando uma realidade, mas a realidade daquela época era uma. Hoje, a gente precisa ver com outros olhos. E isso faz parte de uma dialética revolucionária. Você não pode pegar uma realidade, uma data histórica e dizer, bom, isso aconteceu dessa forma e assim tem que acontecer sempre. Não, você tem que sempre ir reciclando o seu conhecimento, e daí que analisar hoje o processo histórico da Nicarágua talvez tenha um peso diferente, até porque os sandinistas estão atualmente no governo novamente, depois de terem passado 16 anos de um governo neoliberal. Mudou o contexto, né? Mudou o contexto e mudou para eles também, no sentido de que agora eles têm que lidar com uma nova realidade. Uma pergunta com relação a essa sua observação. Nós vemos hoje um recontar da história, né? Essa situação das revoluções, o próprio golpe, essa disputa com a mídia, ela não é uma situação nova, com elementos diferenciados, mas ela não é uma situação nova. Nesse momento a gente vê também uma negação de uma história. Como que foi isso também no período das revoluções, especialmente nesse caso da Nicarágua que você presenciou, que você experimentou? Eu cito novamente o meu exemplo pessoal. Eu escrevia para o jornal O Estado de São Paulo. Eu era correspondente da Rádio Eldorado, também do Grupo Estado, e era correspondente da Rádio França Internacional. Nunca, embora pareça contraditório, no jornal O Estado de São Paulo ninguém me disse, olha, não escreva disso ou não escreva aquilo. Porém, o que acontecia? O Estado de São Paulo trazia semanalmente um encarte produzido pelo Departamento de Estado norte-americano. Então, quer dizer, eu escrevi uma notícia situando o que havia acontecido, um massacre, um ataque a uma escola, um posto de saúde, as disputas, as invasões, as agressões, e no mesmo jornal havia um encarte de 8 páginas pago pelo Departamento de Estado norte-americano com notícias contradizendo a informação que o próprio jornalista do Estado, no caso eu, dizia. Então, essa briga de narrativas, ela é histórica. E daí que é necessário que a gente preste muita atenção nessa disputa. Porque se a gente entra só na manchete, realmente aí fica mais complicado, né? Por isso eu digo sempre, brinco até com os meus colegas, não confie muito em jornalista, porque jornalista você tem que ter um pé atrás, né? É bom a gente sempre ir um pouco além da manchete para que a gente possa perceber melhor o contexto. Vamos trabalhar com as diversidades de fontes, vamos conhecer também um pouco da história, né? Exatamente. E olha, em consonância com essa análise do PIVA, né, principalmente com relação a essa vocação latino-americana desse internacionalismo petista, como foi a atuação do PT nessas experiências de integração da esquerda da América Latina, especialmente essa experiência do Foro de São Paulo que você tem participado e contribuído? Isso é bem interessante, né? Porque a gente tem dois níveis aqui. Tem o nível da integração partidária e tem o nível da integração regional entre os países. E cito isso porque o PT, na condição de governo, também jogou um papel fundamental nisso. Então, isso também é uma experiência para a gente avaliar. O PT, o governo Lula e Dilma depois e a Associação de Governos Progressistas da América Latina possibilitaram construir alguns instrumentos, dando um outro caráter ao Mercosul,
fundando a Unasul, criando a CELAC, que foram experiências de avanço no sentido da integração e que, infelizmente, agora, com essa contraofensiva da direita na América Latina, estão se esvaziando, enfrentando problemas ou, pior, virando instrumentos de políticas mais à direita. Bom, mas essa é a parte do PT no governo. Agora, o PT, enquanto partido, eu diria que ele honrou, quer dizer, houve aquelas discussões iniciais e prevalece uma visão latino-americanista, até porque a própria conjuntura, essa tese do PIVA mostra bem, quer dizer, a própria conjuntura efervescente na América Latina também acabou transformando isso num fato, né, para além dos debates teóricos. Mas essa eu diria que o PT acabou fazendo justiça a esta vocação e a essa decisão. E na década de 90, o grande fato novo é a criação de um fórum de partidos políticos progressistas. Se chamou, na verdade, a ideia nasce, eu diria que ela é caudatária desta relação de confiança e dessa solidariedade que existia antes. Mas ela nasce de uma conversa pessoal, novamente, entre o Fidel e o Lula, e a ideia de chamar uma reunião de partidos políticos progressistas, chamou Encontro dos Partidos e Organizações Políticas de Esquerda da América Latina e Caribe, se realizou em 1990 no hotel, um extinto Hotel Danube, em São Paulo, e por isso, a partir daí, foi chamado de Foro de São Paulo. Inicialmente era uma reunião, não se sabia se aquilo ia redundar nem na criação de alguma coisa superior e muito menos na periodicidade dos encontros, embora a história, de forma muito interessante, tenha mostrado a longevidade dessa iniciativa, e isso é pelos seus próprios méritos, já falo a respeito disso. Mas é muito interessante, né, pensar qual era o contexto histórico deste encontro. Era 1990, é um momento de consolidação das políticas neoliberais no continente. Na verdade, a esquerda estava muito enfraquecida em todos os países, exceto Cuba, que seguia resistindo, e seguia resistindo com grandes dificuldades. Quer dizer, década de 90, como todos sabem, Cuba vai entrar no período especial. Né? Bom, não preciso entrar aqui nos detalhes, mas você tem, obviamente, com o fim da União Soviética, o fim das políticas de apoio e o recrudescimento do embargo americano. Aliás, o texto traz alguns documentos mostrando como também o PT vai reagir à lei Torricelli, que foi a lei de aprofundamento do bloqueio econômico contra Cuba. Então, vocês imaginem a situação difícil para todos nós naquele momento na América Latina e Caribe. E a ideia, portanto, era criar um movimento de resistência contra as políticas neoliberais. E é muito interessante pensar que, um parênteses, quem tiver curiosidade em conhecer essa história, né, porque a gente, obviamente, quando conta assim, tá, passando por cima de vários debates internos, divergências, momentos em que se pensou que o fórum ia acabar, mas ele demonstrou uma resiliência, uma capacidade de sobrevida muito grande. Mas quem tiver curiosidade em conhecer, a própria Fundação Perseu Abramo publicou um livro do Roberto Regalado, eu não vou me lembrar o nome agora, mas é a história do Foro de São Paulo. Imagino que tenha no site disponível, quem tiver curiosidade, porque tem ali os relatos encontro a encontro. Mas, em suma, é muito interessante como o Fórum, passando por todas essas fases, é capaz de realmente organizar a resistência latino-americanista contra o neoliberalismo. De tal maneira que a gente entra nos anos 2000 com uma quantidade impressionante de governos na América Latina e Caribe de partidos que fazem parte do Foro de São Paulo. Aliás, o PIVA disse, né, que a direita gosta de transformar o Foro de São Paulo no anticristo político e chegam a dizer que ela é uma organização comunista que quer dominar todos os países políticos, todos os países latino-americanos. E, na verdade, o grande feito do Foro de São Paulo foi unir, sob a mesma organização, partidos muito distintos, desde alguns partidos comunistas mais radicais, mais ortodoxos, até partidos sociais-democratas de um estirpe muito, muito moderada. Então,
A grande sacada do Foro de São Paulo está registrada na sua consigna máxima, que é unidade em la diversidade. Quer dizer, foi unificar a esquerda com todos os seus matizes sob uma mesma organização. Né? Eu acho que essa é a sua potência. Evidentemente, o Foro se defronta agora com essa contraofensiva da direita, com a perda de vários governos, mas vários outros seguem à frente dos seus países. E o Fórum está tão vivo, aliás, o próximo encontro, ainda não tem data definida, mas será em Havana, né, para retomarmos ao tema de Cuba. E só para não dizer que não falei das flores, eu falei um pouco aqui sobre os processos, os governos progressistas de partidos que fazem parte do Foro de São Paulo, a Frente Sandinista, o Partido Comunista Cubano. Então eu queria também fazer uma outra propaganda, porque a Fundação lançou ano passado uma coleção que se chama Nossa América Nuestra, justamente tratando dos países que possuem governos progressistas, ou que possuíram. Né? Então, eu estou aqui com o exemplar de Cuba, né? já que Cuba era um dos nossos temas, mas nós temos Chile, já publicado Chile, Uruguai, vou correr o risco, não vou lembrar todos, né? Chile, Uruguai, se eu citar alguns, eu vou esquecer outros, não importa. Acho que nós já temos uns 6, Equador, nós temos uns 6 publicados e outros no prelo, em vias de publicação. Então, também é uma coleção importante para quem quiser conhecer melhor essa experiência. Mas tudo isso para dizer que o Foro... E a pergunta, qual o papel do PT? Fundamental, não só porque a ideia nasce dessa conversa, mas o PT esteve desde o começo em todos os órgãos diretivos do Foro. Todos os órgãos diretivos do Foro. Desde o primeiro, que era uma comissão organizadora, que depois passa a ser um comitê dirigente, que depois vira o grupo de trabalho, e finalmente, quando se decide pela constituição da Secretaria Executiva, é o PT que a ocupa. Por quê? Porque justamente se reconhecia no PT essa autoridade, no sentido de que ele era esse partido que dialogava com toda essa esquerda, que tem a ver com a vocação internacionalista. Ela não só era internacionalista, como desde o começo ela era plural. Então o PT tem a relação com os partidos comunistas mais radicais, né? E também com os trotskistas, né? Mas também com os partidos sociais democratas. Então, o PT, esse conjunto de partidos reconhece de alguma maneira essa autoridade no sentido política do PT, essa credibilidade política do PT para, de alguma maneira, ser um dos principais partidos condutores desse processo, que é um processo tão rico e importante. Sim, e também... Lembrando que os nossos livros estão disponíveis na página da Fundação. Você que nos assiste, que queira fazer o download, está disponível na seção de coleções. Você pode entrar e conhecer parte do nosso acervo, que está disponível para gratuito para o download. Também a revista está disponível na página do Centro Sérgio Buarque de Holanda, também hospedada no nosso site. Tá? Vamos caminhando para o final da nossa entrevista. É muito muito bom ouvirmos a respeito desse relato histórico e dos seus desdobramentos. E dando continuidade aos projetos da Fundação, esse ano nós lançamos o projeto Brasil que o Povo Quer. Né? O projeto é composto de 3 grandes atividades, 3 grandes eixos de atuação, que o primeiro é a plataforma digital de participação online, né? Está disponível no brasilqueopovoquer.org.br, com 6 conversas nesse momento que estão lançadas, que são os temas desde a fome, a censura, a questão das drogas no Brasil, trabalho e renda. Né? Além disso, está sendo feito também um estudo a respeito de 7 eixos que versam sobre as diversas temáticas que envolvem o nosso país e a construção programática do Partido dos Trabalhadores e também a produção do diagnóstico pelos estados. Né? Cada estado, numa parceria do Diretório Nacional da Fundação Perseu Abramo, do Instituto Lula e dos diretórios estaduais, estão produzindo um diagnóstico acerca da realidade econômica, política, social e cultural dos estados. Então, esse projeto, né, ele tem um dos eixos, né, e Olho pode falar para a gente também a respeito disso, e um dos eixos é a questão da ordem mundial, da soberania e a defesa da nação. Né? Então, para contribuir um pouco com essa discussão, nós também gostaríamos de ouvir a sua opinião, Piva, e também da Iole, a respeito do nacionalismo e o internacionalismo na esquerda. Quer começar? Não, posso começar.
Esse é um tema muito interessante. Inclusive, eu na minha dissertação, na minha tese de doutorado, que já é velhinha, de 2004, eu abordei bastante este tema, porque eu sou geógrafa de formação, né, a partir do debate territorial. Mas essa é uma discussão importante porque a esquerda sempre teve uma relação contraditória com essas duas temáticas, o nacional e o internacional. Se nós pensarmos a esquerda, a tradição marxista, quer dizer, os primeiros estudos de Marx, os primeiros trabalhos marxistas apontavam que a construção do Estado Nacional, tal qual conhecemos, é um produto da modernização capitalista, certo? Então, os Estados Nacionais, eles se conformam, tal qual conhecemos, no processo de modernização capitalista e eles são funcionais ao capitalismo. Então, todo o debate que existia ainda no final do século XIX, o debate inicial era que o nacional, o Estado Nacional, era um Estado burguês e era uma forma de dominação burguesa. Era uma forma como se manifestava a dominação burguesa. Logo, a classe trabalhadora devia se contrapor a isso, se pensando internacionalmente. Então, nós não somos cidadãos de uma nação, porque ao nos restringirmos à cidadania da nação, nós, na verdade, estamos nos tornando súditos, né, de uma burguesia, estamos nos subordinando a esta burguesia. E, portanto, é a nossa vocação internacionalista contra qualquer pensamento nacionalista, nós devemos contrapor o nosso nacionalismo enquanto classe trabalhadora. Bom, isso vai gerar uma série de episódios, não vou aqui citar a ruptura ali da social-democracia, quando os sociais-democratas alemães vão votar os créditos de guerra contra a orientação da Internacional, porque a Internacional, como o próprio nome indica, o nosso trabalhador, a guerra é uma guerra entre burgueses, nós não temos nada a ver com isso, bom, enfim. Só que essa lógica, ela vai ser contraditada, questionada pelas próprias lutas sociais. Porque as nações oprimidas, e aí quando nós falamos em nações oprimidas, nós falamos em povos, mas falamos em estados, em países, né? Aí a gente precisaria, mas em países, as nações oprimidas, e oprimidas principalmente pelo sistema colonial e pelo imperialismo, nessas nações, as lutas nacionalistas e as lutas dos trabalhadores e a luta contra a opressão capitalista, elas vão se misturar profundamente e faz todo sentido, né? E isso já vai acontecer no final do século XIX, começo do século XX. Então, os próprios marxistas vão começar a rever isso. Quem tiver interesse, tem um texto do Hobsbawm que é ótimo, que ele fala nacionalismo e marxismo. Então, os próprios marxistas vão começar e vão chegar a uma fórmula que é, bom, o nacionalismo em si não pode ser avaliado. Você tem que pensar se ele está contribuindo para o avanço da luta dos trabalhadores ou se ele está servindo. E, obviamente, há vários nacionalismos, né? Você tem o nacionalismo fascista e tem as lutas. E tem, de outra parte, as lutas por independência nacional, as lutas que ocorreram no século XX, as lutas na África, as lutas anticoloniais, que foram fantásticas e que foram um instrumento a partir do qual a esquerda pôde, inclusive, organizar aquele povo. Bom, então, você tem uma tensão entre a ideia do nacionalismo e a ideia do internacionalismo, é uma tensão constante, porque o próprio capital tem um problema também. Os Estados Nacionais continuam sendo funcionais ao capitalismo, mas o capitalismo tem uma tendência cada vez mais internacionalizante. Então, na verdade, eu acho que o grande debate hoje, e é o debate que tem se traduzido, por exemplo, nesse eixo, é que não existe isso em absoluto. A luta pela soberania nacional pode e deve estar associada à luta pela soberania popular. E no caso de nações que são da periferia do sistema, a luta nacionalista, a luta pela soberania nacional, que tem que ser pensada como soberania popular, ela é fundamental. Basta ver o que está acontecendo no Brasil hoje, com isso eu encerro. Uma das diretrizes desse governo golpista para usar uma expressão, é vender o Brasil. Né? É vender o Brasil. Então, está tudo articulado, quer dizer, tornar o Brasil presa fácil e local de lucro fácil para o capital transnacional. Então, é evidente,
E está vinculado a isso, a discussão sobre reforma previdenciária, a discussão sobre reforma trabalhista, faz tudo parte de um projeto só. Então, neste caso, defender a soberania nacional é defender os direitos dos trabalhadores, que não é uma coisa contraditória. Isso significa que nós deixamos de ser internacionalistas? Não. Todos esses, aliás, essa experiência da América Latina foi isso, né? Em todos esses países em que a esquerda governou ou ainda governa a América Latina, esses dois temas estiveram muito presentes. A soberania nacional, por exemplo, no caso da Bolívia, estou vendo aqui o Evo, quer dizer, a recuperação da riqueza nacional, a recuperação do plurinacionalismo, mas ao mesmo tempo, né, territorializando como país e tal, é vinculada à profunda solidariedade internacional. Então, eu acho que esses dois temas hoje podem e devem ser articulados por uma esquerda para a esquerda, né? É assim que eu vejo. Uma agenda progressista, né? Não dá para a gente pensar mais num capitalismo ou em suas consequências restritas ao território. Então, a luta nacional deve e pode ser combinada com a luta dos trabalhadores, sem que isso seja chauvinista, sem que isso tal, e com um profundo internacionalismo classista. Eu acrescentaria que numa definição mais clássica de nação, ela é composta por território, língua e moeda. Se a gente pegar o caso do Brasil, território vendido, língua suja, atrapalhada e uma moeda fraca subordinada a esse contexto internacional financeiro. Então, esta questão de debater o nacionalismo e o internacionalismo me parece uma questão central para a gente também saber qual é o projeto que nós queremos para o futuro. A soberania nacional, nesse sentido, e a defesa da nação, principalmente, ela se coloca como uma questão central. A defesa da nação significa o quê? Se defender apenas do ponto de vista das fronteiras, colocar maior patrulhamento contra o tráfico de armas ou de drogas? Sim, isso é um ponto importante, mas ele não define o que é a questão da defesa da nação enquanto a sua territorialidade, quanto à sua soberania de moeda e quanto à sua soberania, inclusive, cultural. Então, nesse sentido, é que eu acho que o internacionalismo passa hoje por um momento onde, contraditoriamente, a gente pode achar que é um retrocesso, a gente está um pouco na defensiva, mas ele mais do que nunca é necessário. Porque para se repensar hoje uma nação como o Brasil, a gente vai ter que repensar também para onde caminha o mundo. E nesse sentido é que eu acredito, espero, que o PT mantenha a sua tradição histórica de um internacionalismo militante, de uma postura altiva do ponto de vista das relações internacionais e de voltar a ser o que num passado recente foi, que é uma presença importante no cenário geopolítico internacional. Estamos encerrando, né, nessa fase já final da nossa entrevista. Gostaríamos de ouvir suas considerações finais, Ioli e Piva, desde já agradecendo a presença de vocês, a participação, tanto do ponto de vista da produção e também nesse momento de diálogo de um tema tão contemporâneo, com tantos desdobramentos na nossa agenda, especialmente naquilo que refere ao desmonte do Estado. Então, esse é o momento também das suas considerações finais, algum assunto que está na nossa revista, ou a partir da experiência de vocês também, que vocês queiram abordar. Fiquem à vontade. Olha, começando então, eu acho que a história é um processo permanente. A nossa história pessoal, ela tem um começo, meio e fim. Agora, a história como tal, ela é um processo permanente que traz a contribuição de muita gente, de muitas particularidades e de muitas circunstâncias. A história não é uma revolução dada aqui e depois de 100 anos tem que ser do mesmo jeito. Então eu insisto que é importante essa contribuição da Fundação Perseu Abramo, da revista Perseu, em trazer esse tema da revolução e cultura, porque são duas coisas muito ligadas, porque é isso que nos dá a condição de refletir permanentemente sobre os rumos que a gente quer adquirir. E nesse sentido, eu não sou um cientista político, eu sou um contador de histórias, né, como jornalista, mas eu acredito que assim, experiências pessoais e experiências coletivas, elas têm uma condição de profundidade muito interessante, né? E eu aqui recordo Dom Paulo Evaristo Arnes, que recém completou um ano da sua morte,
Dom Paulo Evaristo Arnes, durante os 4 anos que eu morei na Nicarágua, mensalmente ele me mandava um cartão postal. E ele me mandava um cartão postal assinado e dizia: Marco, nunca perca a esperança. Ele só dizia isso, mas isso era suficiente para que eu nunca perdesse a esperança. Então, nesse sentido, eu quero deixar aqui como consideração final uma palavra: a esperança sempre. Nossa, bonito. Aqui nós, como consideração final, aqui nós falamos várias vezes em narrativa, né? Narrativa, na verdade, é um nome moderninho que a gente dá para esse olhar e essa leitura da história. E, nesse sentido, eu acho fundamental o trabalho que a revista Perseu faz, acho fundamental a gente estar aqui debatendo esse tema, pincelando algumas questões, nesse sentido de estimular as pessoas a conhecer essa história, a história mais recente e a história mais antiga, né? Porque a história não se repete, é verdade, mas há aprendizado com a história. Há aprendizado com a história e há uma narrativa, aí para usar o nome moderninho, por exemplo, nas palavras que o Piva acabou de, com as quais o Piva acabou de nos brindar aqui, que são muito ricas para nós entendermos o que é, o que foram esses processos, o quanto as pessoas se dedicaram a esses processos e que várias das nossas conquistas atuais têm a ver com esses processos de luta. Várias delas, direta ou indiretamente. Quer dizer, não é maluco imaginar que o que nós conquistamos aqui no Brasil são ecos, de uma maneira ou de outra, da luta dos cubanos, da luta dos nicaragüenses, da luta de tantos outros, da Revolução Russa, por exemplo. Então, conhecer a história, conhecer esta, entre aspas, narrativa, é fundamental. Primeiro, para a gente entender que, se nós vivemos como vivemos hoje, isso é resultado desta luta heróica de muitos ao longo da história. E, para me filiar aqui ao que disse também o Piva, ao final, e eu acho que é isso que nos dá esperança. Quer dizer, não é a esperança de que as coisas vão mudar, não é a esperança de quem espera, mas é a esperança de quem olha para trás e vê quantos lutaram e quanto a gente conquistou e sabe que nós podemos seguir lutando e conquistar ainda mais. Muito obrigada pela presença. E você que nos assiste, também queremos convidar para continuar conosco conhecendo o site da Fundação Perseu Abramo. O site contém as colunas, né, a respeito de diversos temas, da política, da economia, da questão internacional. Visite também a nossa página do Centro Sérgio Buarque de Holanda e conhecer mais um pouco da revista Perseu. Essa atividade hoje é motivada, como dissemos no início, pelo volume 14, que trata a questão do dossiê Revolução e Cultura, esse tema que é tão importante na nossa agenda política. E lembrando que a revista ela é composta, né, pelo dossiê, que contém esse conjunto de artigos, também pelo caderno de documentos, que são os documentos históricos do Partido dos Trabalhadores. Nessa versão trouxemos, né, de maneira especial essa temática que está relacionada com a Revolução e Cultura, que é a questão da Nicarágua e outros documentos. Você pode também conhecer mais em breve nossos documentos através da nossa base de dados, que está no forno. Daqui a pouquinho estaremos subindo a digitalização dos nossos jornais. E, especialmente nessa edição, nós trazemos 3 órgãos de circulação nacional do Partido dos Trabalhadores, né? Que é o Boletim Nacional do PT, o Jornal do PT, o Jornal dos Trabalhadores e o PT Nacional, que tem um período aí de 1980 até os anos de 2000. Então, conheça um pouco mais dessa história através dos cadernos de documento, dos quais estão esses materiais que nós mencionamos. Também o caderno de fotos relacionado à temática, né? Tem essa questão da Nicarágua, uma revolução derrotada, como demonstramos, né, do Marco Piva, e outros temas também. A Carta Fidel, mencionada pela Ioli, também muito interessante de ler. E os artigos, né, do PCdoB, a Travessia do Comunismo entre a Ortodoxia e a Revisão, Repositório, e a resenha, que também está publicada nessa edição. Fica o nosso convite para conhecer mais da revista, conhecer mais do material que está disponível da nossa base de dados. Em breve, a nova edição, versando sobre outro tema. Lá também você pode encontrar os exemplares anteriores, que também estão disponíveis. Além disso,
o nosso convite para conhecer a plataforma brasilqueopovoquer.org.br, esse espaço de debate, de construção também dessa narrativa, como eu disse, esse programa que integra esse debate online, essa plataforma de participação digital e também a participação nos estados, através dos debates, das rodas de conversa, dos seminários e fóruns que estão acontecendo em todo o Brasil. Lá também você encontra a agenda de debate no seu estado, né? E os outros documentos que estão sendo produzidos em breve estarão disponíveis. Um último convite também é para esse ano, né? O tema da nossa revista Revolução e Cultura, como comentamos, está muito relacionado ao centenário da Revolução Russa. Então, na próxima sexta também estará sendo publicado uma resenha do livro Nós que Amamos a Revolução, do Américo Antunes. É um livro também muito interessante que traz essa temática com uma outra abordagem, com uma abordagem mais literária, com uma narrativa, literalmente, né, no sentido posto pela literatura diferenciada, o que não isenta de uma reflexão a respeito dessas teias e dessas relações. Então fica o nosso convite, com isso encerramos esse ano, né, que tratamos da temática da Revolução Russa. Muito obrigada por nos assistir e por acompanhar também o trabalho da Fundação. E até a próxima.